A minha dica de hoje é para você que tem bruxismo. O bruxismo, como eu já falei, ele tem origem emocional, como estresse e ansiedade, que nunca tiveram tão presentes na nossa vida como no mundo moderno, né? Então está se tornando um mal cada vez mais comum. O uso simplesmente de placas para dormir ou placas meio relaxantes, ele ajuda, mas ele sozinho ele não soluciona o bruxismo. A solução tem que estar na causa, né? Identificando e tratando as causas, como eu falei, causas emocionais como estresse, ansiedade, depressão e etc. E hoje nós temos um coadjuvante muito poderoso que é o Botox, né? A toxina botulínica, quando usada de forma correta, sendo aplicada nos músculos masseter e às vezes temporal, né, promove um relaxamento químico desses músculos que vai durar aí durante cerca de 6 meses, né? Período no qual o músculo vai se enfraquecer e vai atrofiar um pouquinho, né? Deixando de exercer aquela força que exercia sobre os dentes, provocando desgaste, pequenas quebras, problemas articulares. Se você quer saber um pouquinho mais, me manda um direct que nós vamos conversar um pouquinho mais sobre o assunto. Um grande abraço.